Já pega sua pipoca e vamos nessa. Comecei a passar mal. E aí, galerinha do canal, tudo beleza? Hoje aqui é o Mulilon Gamer mais uma vez. E hoje eu vou estar aqui com o Ernesto, né, Ernesto? Nossa! E hoje vai ser a primeira vez que ele vai estar jogando aqui. Doors 2, né, Ernesto? Doors 2, nunca jogou. E aí, eu tive a oportunidade de zerar o Doors 1 e agora eu posso criar sala aqui de Doors 2, né? Não só Doors 2, como Super Hard Mode e outras coisas. Coisas também, né? Eu também posso criar. Cara, mas assim, eu vou falar pra vocês. É muito difícil passar do SIC, velho. Não tô conseguindo. Espero que nesse vídeo eu consiga. Mano, esse SIC aí do Doors 2 é muito difícil, velho. É muito diferentão do Doors 1. É muito mais difícil, é muito mais hardcore. Mas tá bom. Será, velho? Ah, não acredito que você tá duvidando. Tô falando a verdade, né? Você sabe. Ah, se eu passar... Se você passar, eu tô falando mentira. Ah, já pode falar, então. Já pode. Oh! Eu quero ver você passar do SIC, então, filho. Ai, ai, eu quero ver você passar do SIC. Você tá jogando mobile? Não. Tô jogando... Aí, ó, vai cair o elevador, ó. Cutscene. Oi, oi. Eita, poxa. Mano, você tá sem cabeça? Eu tô sem cabeça? Agora foi, voltou. Oxi, tá louco? Demais. Vamos! Tem mais, cara. Vamos morrer? Vamos fazer o quê? Aqui não tem. Abrir o armário. Precisa achar os fusíveis ali. Eu sei. Aí, me deram isqueiro. Uhul. Não tem nada. Mano, cadê o fusível ali? Vou procurar aqui. A kit light também ajuda muito nessa fase. Ih, o fusível, caramba. Dando sopa. Colocou? Agora é só puxar a alavanca. Puxei já. Aí, ó. Não ruxa! Lutia, pelo amor de Deus! Não ruxa, não! Fica aqui, ó. Meu Deus, o cara tá ruxando aqui. Vem cá, rápido. Senão o cara vai ruxar aqui, ó. O cara tá ruxando. Ai, eu não acredito que esse cara queria me empurrar. Não acredito que esse cara queria fazer isso. Ele ia rir da minha cara. Eu tenho certeza que ele ia rir da minha cara. Ô, mano, toma cuidado, porque o Halt é 99% de chance. O Halt é 99% de chance dele aparecer na porta 104. O quê? Coitado, não apareceu. Já apareceu pra mim várias vezes nessa porta. E eu não passava, porque era muito difícil. Ocupado, um negócio muito doido. Meu Deus. Pega aqui. Calma aí, tem Giggle por perto.
Será? Tem guido? É, tem guido. Onde? Aqui pro parto. Calma aí. Fica de boa, é na próxima porta. Ah, não! Sai do meio! Sai do meio, sai do meio! Senão eu ia te atropelar, velho. É aqui, ó. Eita, poxa! Tá por aqui. Aí, saí! Ganha uma conquista! Ganha uma conquista! Helping hand! Ajude o cara! Ajude o cara a tirar o Giggle da cara dele. Ah, tá. É pra. Coincidência. Eita, poxa! Olha o armário ali, ó. Opa! Eita, poxa! Esse aí teleporta, viu? O novo Ice teleporta. Ai. É como se fosse o Luke Man, tá ligado? Sim. É a mesma coisa do que o Luke Man, ele fica teleportando na sua frente. O Luke Man. Preto. Eu tô por aqui, luteando. Aí, achei a porta. 107. Já abriram a porta 108. O que você vai fazer? Tô aqui, velho. O cara tá rushando. Eita! Rush, rush! Até acertei esse aqui. Nossa, apareceu um raid aqui pra mim. Poxa. Pra mim também. Quase que aparece o raid pra mim. Quase que ele me mata. Mano! Posso lhe falar uma coisa? Uma dica. Não liga isqueiro na... Figure! Caiu tudo. Eu não consigo com bicho nenhum aqui. O figure tá lá embaixo. Tá lá embaixo. Aí, mano, posso te dar uma dica? Não liga isqueiro nas áreas tóxicas. Uma área que tiver um símbolo de fogo. Eu sei, é a área inflamável. E agora, hein? É aquela ali mesmo, é a 113. É a 113. Cuidado, cuidado, cuidado. É Gumbete. Aí pode ficar em pé. Fica em pé aí de boa, só não encosta no ovo. É ali em voo, moço. Ai, filha da mãe. Se encostar nesse ovo, vai dar B.O. Vai dar B.O. demais. Groot me mordeu. Calma aí, fica longe, fica longe. 115. Que 115? É. Olha a água. Opa, eita, pô! Poxa. Ajudei, cara. Olha a risadinha do bicho, mano. É mó fofinha. Real. Ah, não. Eu vou entrar aqui. Por quê? 117. Não entro de novo. Tem uma entidade que te mata. 117, mano. Eu acho que é 117. É 117 mesmo. É 117. Não, pera. Não disse que era. É pra onde? Pra cá? Ah, ó, área inflamável. É, pô. Eu tô com isqueiro, mas eu não vou ligar, não. Obviamente que você não vai ligar, né? Aqui, ó. Aí. Mano. Oi. Tipo, toda hora que tem esse tremelique aí. É porque ele tá vindo? Oi? Sabudo e malupi maia maio. Fire in the night e malupi maia maio.
Mano, mas uma entidade que eu quero muito ver é o Grumble. É o Grumble? É. Ele só aparece ele depois que você derrota o primeiro Seek. É. Cadê o Figure? Ai, caramba! Não! Corre, corre! Ó, sou ninja. Será que dá? Nossa, desviei! Caramba, mano, foi por pouco que ele me pega. Mano, eu tô agachado, só que eu tô andando muito rápido, velho. Eu também. Aí, passei. Só falta você agora pra passar do filho. Eu já passei aqui também. Falta você. O pessoal tá te esperando aqui, não vou rushar não. Eu não vou rushar não, eu tô te esperando. Falta você aí, mano. Aí. GG. Mano, esse primeiro figure é muito fácil. É mamão com açúcar. É psiu. Mano, você ouviu algum psiu? Ouvi. Mas é fake. Não sou eu. Não é em mim. Também não é em mim. Eita! Opa! Olha os caras tentando roubar meu lugar. Mano, você viu o negócio interessante, velho? Que o Rush agora ele vem de frente. Ele vem pras portas. Opa! Tipo. É, eu não sei explicar. 128. Que foi, mano? Que nada. Sabudo e malupi maia maior. Paio e mina e malupi maia maior. Ambush também? Ambush não, ambush é quando só faz o barulho dele mesmo. Não é tipo piscando. Eu sei que ele aparece lá no doorzinho piscando, né? Se eu não me engano. Aí, Seek. Olha. Cuidado! Vamos ver, agora eu quero ver, hein? Aí, ó, você falou que era fácil, agora você vai ver o difícil aí, ó. Pera aí que você vai ver o difícil. Pera aí que tu vai ver o difícil. Olha lá o cara querendo participar daquele 5 também. Vai perder, vai ganhar, perdeu! Ganhou! Jump! Ó, você pula aqui, ó. Oi! Pulei! Ó, você pula aqui, ó. Aí o cara vem. O jogo roubou pra mim, velho. Morreu? Não, é porque quando eu fui pular, o jogo pula de novo. Capa. Eu literalmente caí reto. É porque dá um lagzinho mesmo. Eu não vou pular. Ai, sim! Tá lag nessa parte. Aí, tô tudo. Ó, você pula aqui, ó. Ó, você pula. Eita, aqui. Vocês literalmente estão gemendo no ar. Pare! Opa! Pare! Opa! O cara, ele morreu. Opa! Opa! E se passa com o Grumble? É o boy. Opa! Pare! Opa! Agora é Grumble! Aí.
vai vir ali. Que eu consegui reviver? Opa, Vou cair. Cai. Meu Deus do céu, eu tô sozinho. Só eu passei do SIC. Ah, 001. Ah, 001. Tá, esse negócio aqui aponta onde tá, né? Tá, eu tô ligado no esquema. 001. Aqui tem muito psiu, velho. Tá. Буду и на любимая моё, твоё имена и на любимая моё. Папа! Grumbles, né, mano? São três. Vamos lá, dois. Буду и на любимая моё, твоё имена и на любимая моё. Я обе. O Grumble. Dois Grumble. Tem um armário aí? Tem. Esconde aí. Eu sou o Rush. E eu prendi o Murilo no começo do vídeo. O seguinte, eu prendi o Murilo. E eu só vou trazer a parte 2 se vocês deixarem o like. Então, até!